Salve galera, bem-vindo ao nosso canal. Eu sou Nerd Vials e hoje estamos aqui continuando a nossa série Shadow Warriors, essa série que não quer acabar, cara, não quer acabar de jeito nenhum. E continuamos aqui com o nosso bondinho, né, da última gameplay. Estamos chegando aqui em algum lugar. Chegaremos. Didn't realize the Yakuza had a B-team. Caramba, cara, eu nem cheguei, já levei um tiro. Oi? Tchau. Cara, eu tô preso em alguma coisa aqui, cara. Oh man, I'm slicing through these guys like a samurai sword through flesh and bone. Almost exactly like that, actually. Então é isso, galera. Eu gostaria de agradecer a todos aí pela força. A galerinha tá dando uma força gigantesca aí pro nosso canal. Muito obrigado, de coração mesmo. Muito obrigado aí pela força. E também quero agradecer aí aos novos inscritos, sejam bem-vindos ao nosso canal, a galerinha que tá acompanhando aí a gente no Instagram, muito top, cara, mandando bem demais. Quero mandar um abraço aí para todos os parceiros, todos os inscritos, cara, vocês são fodásticos. E a gente continua aqui a nossa série e vamos lá, né, vamos ver se a gente termina isso rápido, cara. A gente entrou aqui no bondinho de novo, eu acho. Partiu, cara! Tá tenso isso aqui. Oh my. Old man's definitely not compensating for anything with this. Vai. Vamos rodar os sininhos pra ver se dá sorte. Opa, opa! Ah, você tem espada também, né? Aí sim, cara. Nada mais justo. Caramba, meu, olha o salto que eu dei. Toma. Caramba, os caras tão igual. Todo mundo gemendo aqui, cara. Loucos. Olha que lindo, cara. Cara, tô achando que eu tô muito rápido. Liga. Pensar, você ataca uma estátua dessa, ela começa a correr atrás de você. Vamos lá, temos aqui. É, já viram, né? Pelo tamanho aqui do espaço e tudo mais, já perceberam que a gente vai brigar muito aqui. Tá ok.
Ah, isso não é legal. Ah, pinhatas. Well, look at that. Meet pinhatas. Caramba, o cara é demais aqui. Eu acho melhor dar fora, né? Caramba, quase que eu morri ali, cara. Aqui. Uma coisa ali do outro lado. Vamos lá, vamos lá. Ah, cara chato, meu. Boa.
parada aqui. Falta só um, cara. Vamos lá, vamos lá. Caramba. Luang, good of you to join us. Give me the sword. I will let you live. Oh, nice try. You really expect to defeat me without the help of this Hoji? We can do this the easy way, or we can do this... Oh, come now! A man like you deserves a little spectacle before he draws his last breath. You should take this act on the road, Zilla. You kill in Vegas. I'm content to kill right here. Thank you. Caramba, esse cara tá diminuindo, cara! Caramba, não podia ser mais fácil, não. Eu tava perto dele, cara. Biscoitinho. Ou não, né, cara? Ou não, né? Ah, bicho, para de mexer aí, cara. Tá me dando medinho. Vamos ver aqui, cara. Para onde? Por aqui, né? Alguém? Beleza. Ah, bicho chato. Já viram, né? Se tem esqueleto, tem aquele cara grandão. Chato. Tem como aqui? Subir na raiz aqui? Tem como? Não. Tem que achar uma forma de entrar ali. Caramba, 3 bolsas de vida. Ainda não tô com a vida cheia. Ai, caramba, vem lá pra nós. Ah,
que eu deixar saindo aqui? Eu quero. Lá. What's that sound? Caramba, meu, olha um monte de coisa que a gente tem que fazer, meu. Lá vem eles, hein? Ah, não, cara. Morre. Isso, cara, foi mais rápido que eu já matei, cara. Make peace before I turn you into pieces. Like you ran out of luck, bummer. Cara, essa foi muito boa. Ah, que legal. I hate this pixel art trend.
Muito tempo que a gente não acha um lugar desse. Ah, para, meu! Sério? Corre! Seu coelho do inferno! Cara, olha como era antigamente, hein, cara. Olha só pra aí. Olha o céu, cara. Irado, meu. Muita coisa, cara. Ele tá pegando coisa pra caramba. Beleza, tem mais um. Aqui é por onde a gente entrou. Aquela carregada básica. Whisperer, I can destroy it. I can get out of this place. And maybe find Hoji. Beleza.
Foi até rápido, né, cara? Rápido. Já viemos por aqui. O negócio é passar por aquele buraco ali mesmo. Para carregar da base. You kidding me? Stop running, you stupid doll. Que delícia, hein? Cabeça do demônio. Cara, eu não acredito que eu não tinha munição pra nada. Thank you.
put that in your scream hole. Tá, cara. Heat unstoppable force. Bicho chato. Look, it's nothing personal. I don't have a choice here. Toma. To your door to help you sleep a while, to revive yourself, and so the rain of your tears would not overwhelm us. But Oji fell into disgrace, and when Enra bade me deliver the chalice in his stead, Oji offered me the chance to lay Enra low, a chance I had long awaited. But Oji too betrayed me. My ambition exceeded my sense. I offered you Hoji's foulest invention with the false smile of a serpent. He said you would sleep longer, not forever. And without your tears, our world began to dry. Which lured Enra to the temple, just as we planned. That holy ground was desecrated by my armor. I care not. I would have defeated him had it not been for Mezu, the loyal dog protecting its master to the end.
Koji's could not be undone. In his madness, he would see our world die. And have you sleep forevermore. Hoji exploited my lust for power. For this, I can blame no one but myself. And now Enra offers me a way to get rid of these memories. A shameful solution for a warrior. But it will help restore you. And that is all that matters.